Sosa, no Urubá. E o na Sosa, no Urubá. Eu sou Jaqueline, aluna de bacharelado em enfermagem do IFPE Campus Pesqueira. Eu tenho 20 anos, eu pertenço ao povo Xucuru do Ororubá. A gente aprende desde cedo a lutar não só por a gente, mas pela nossa comunidade. Eu acredito que a nossa educação é a nossa resistência. Então a gente está aqui dentro, a gente está lutando não só uma luta individual, mas uma luta coletiva. Então eu posso vir a contribuir mais tarde com o meu povo. Há um certo tempo essa realidade não era possível, né? Sendo que a interiorização do ensino proporcionou o índio ter essa possibilidade de entrar em uma graduação, de ter um ensino superior. A gente tem uma medicina fracionada, em que eu vejo você por partes, eu vejo você por patologia. Então, a gente aprende na nossa aldeia que nada se desmembra. Então, a saúde está ligada com a educação, que está ligada com a natureza. Então, a gente, a partir do momento que a gente estuda aqui, é que a gente tem que ver o ser humano como um todo. A gente faz essa ligação com o que a gente aprende desde cedo. Então, o IF me proporcionou essa possibilidade de eu ver até que ponto a medicina tradicional do meu povo pode contribuir na minha prática profissional. Sabe, através dos chás, das rezadeiras, que também é uma crença do interior, de acreditar muito na questão das rezas. Se a gente está lutando por um direito, é porque foi nos permitido antes, é porque na Constituição tem dizendo que a gente tem direito àquilo. Então, por isso mobilizações, principalmente voltado para esse mês de abril, por isso o Abril Indígena, por exemplo, voltado para o ATL, que é o Acampamento Terra Livre, em que todos os povos indígenas se reúnem à Brasília, vão à Brasília, e vão lutar por questão de território, por direito à saúde, por direito à educação, e uma educação à saúde seja específica, porque nós somos povos específicos. Porque se você for avaliar historicamente falando, todas as conquistas dos povos indígenas foram através da luta, porque todo mundo se junta, unifica, e a gente consegue. E aí a gente luta cada dia, a gente luta através dos movimentos estudantis, luta através de vir para cá, acordar cedo todos os dias para assistir aula, ou através dos projetos de extensão, que atualmente eu desenvolvo projeto de extensão com o meu povo. Ele é intitulado As Práticas Tradicionais do Povo Xucuru do Ororubá, como um meio de cuidado em saúde mental. Então a gente tenta somar também, não só trazer os conhecimentos de lá para cá, mas também levar daqui para lá. A gente aprende desde lá na escola, na aldeia, que a gente sozinho, a gente não consegue nada. Que a gente só consegue as coisas se unindo. Então você nascer mulher, pobre, indígena, é complicado. É você querer. Óbvio que precisa também de um apoio, né? Se não tivesse existido a criação de políticas públicas voltadas para cotas, por exemplo. Se não tivesse essa interiorização do ensino, seria muito mais complicado, como era antes. Então, assim, eu busco agarrar cada oportunidade que eu tenho, tá entendendo? Então, se eu tenho chance de ser monitora, vou ser monitora. Se eu tenho chance de ser extensionista, vou ser extensionista. E tentar me aperfeiçoar para contribuir mais tarde para o meu povo. Mesmo não só para o meu povo, né, mas para a saúde indígena como um todo, que eu defendo essa causa. Força Tupã, eu quero é força no ar. Eu quero força Tupã, eu quero é força no ar. Eu quero força.